tá bandido, o alto tá acostumado. Tá com o joelho ralado. Hoje o joelho ralado. Então fechadão com o filho, outro final feliz. Hoje é 001, Genoa, solta o couro, filha da puta. Rapaziada do Petrópolis aí, puta que pariu, hein? Toda rapaziada, vamos que vamos! Thiago Silva. Vamos ver se o bagulho parou aí. Tu gosta, não gosta? Quando eu fico de costa, desse cime, você gosta. Quando eu do cime, acabo. Quando eu fico de quatro. Tu gosta, não gosta? Gosta desse filme, você gosta quando eu desci me acabo. Quando eu fico de quatro. Tu